utilizada como começar um servicinho aqui, fazer uma limpeza de uma estrada. Depois de 10 dias parados, vou começar a fazer um serviço aqui. Que a gente está fazendo um negócio ali embaixo, estava fazendo uma contenção no rio lá. Só que agora tem que dar tempo bom para poder nós mexer de novo lá, cara. Tive que tirar a máquina de lá para poder fazer alguma coisa, né? É, gurizada, agora eu tenho que tirar o capim aqui, ó, para poder a máquina ficar parada, porque é muito úmido, tá molhado ainda, muito perigoso. Tira. Vou limpar o barranco. Cara, quase perdi a prática aqui já da máquina, ó. Já tô perdendo. Até pegar a manha de novo no comando aqui é foda agora. Ontem eu tava experimentando uma CGMG. Ela já é um pouquinho diferente dessa aqui, né? Ela é mais lenta. E agora a minha aqui é mais ligeira, daí pegar, ó, um pouquinho do jeitinho, né? Ela vai embora, daqui a pouquinho já alinha tudo de novo, hein? É, gurizada, nós aqui na nossa região aqui, a gente tá passando uma situação meio complicada aí por causa das enchentes. Tem uma enchente aqui nas nossas cidades vizinhas aqui. Não sei o dia que vai entrar esse vídeo para vocês. Para mim hoje aqui é dia 11. 11 de outubro. Alerta da Defesa Civil. Complicado o negócio aqui hoje, cara. Pra nós, coitados, quem tá na enchente lá, né? Tem casas aí que tem água, não tem nem as coifas do telhado fora aí. A cidade de Itaió, Rio do Oeste, cidade do meu amigo alemão, né, alemão? Triste aí, acontece aí na tua cidade, meu querido. Um abraço pra vocês ali, força, gurizada. Eu sei que tem seguidor ali de Itaió, de Rio do Oeste, Blumenau. Força. E não tem o que nós fazer, né, meus queridos? Tirar o capim aqui para depois me virar, daí eu puxo para baixo aqui. Tem uma lomba aqui, ó, tem um muro mais alto aqui. Daí eu vou puxar ele para baixo ali. Por enquanto eu vou só tirar o molhado aqui para não descer a 200 por hora por aqui. Deixar um montinho de barro ali depois. Tá uma roçada.
começar a servicinha aqui e depois nós vamos ver como é que vai ficando ali para baixo. Na hora que eu chego lá embaixo, lá onde é que tem aquelas barreiras lá deslizadas ali, eu vou filmar mais ali. Curtiu? Agora eu fiz um pedaço. Agora eu vou dar uma ajeitada nesse aqui, porque daí eu vou sair em outro lugar lá. Então já vou deixando pronta. Depois é só dar uma seladinha e fechou. Gurizada, coisa não tá boa não, tô escutando na rádio ali. Minhas barragens estão cheias, estão vertendo por cima já do vertedouro lá, né? Vai chover mais, tá tudo cheio. A Defesa Civil tá se vendo louca aí, cara. Eles não podem abaixar a barragem porque já tá na cidade, já tá tudo inundado. Cuidado, se soltar, levanta mais a água. A situação é crítica aqui para nós. Talvez esse vídeo eu já vou postar esses dias ali para falar para vocês como é que tá a situação aqui. Se não vai cair só para dia 20, eu acho, esse vídeo aqui. Aí eu vou passar um outro para frente lá.
embaixo, ó. Aí vai secar isso aqui. Embaixo é um macadame.
começou a secar um pouco, né? Porque mexer quando que cai é pior. Quando tem onde jogar, joga pra fora, ela corre. Assim não, ela fica ali, né? Ali